Olá, tá tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou a Isa Borsari, estou aqui para a gente trocar energia nesse final de semana, dias 16, 17 e 18. E eu já estou me preparando também para o grande ritual da Lua do Esturjão, que será dia 19. Espero que vocês gostem das flores para o final de semana na cor coral. Eu achei lindíssima, né? Fiz um arranjo, eu adoro arranjos florais em casa. E nós vamos fazer essa leitura. Eu vou virar a câmera para a gente poder estar fazendo uma mini mesa real, daquele jeitinho que vocês gostam. E quero tomar a liberdade para fazer uma oração aqui com vocês, para que o nosso fim de semana seja abençoado. Apesar que aqui na minha cidade tem previsão de muita chuva, essa noite eu ouvi o mar aqui de casa, muita ressaca, centro alagado. Então, vamos orar, porque são as ressacas de agosto. Então, quem mora em beira de mar fica sempre com um friozinho na barriga, né? Isso é normal. Então, vamos orar. Ó Deus, como é revigoradora a tua presença dentro de mim, em ondas poderosas. Ela me atinge em todos os caminhos do meu íntimo, extinguindo os focos de dor, frustrações, medos, ódios e nervosismos. Ainda não sei bem o que ela é, mas eu compreendo que tem importantíssimo valor para o resguardo do meu coração e o poder de me arrancar de dentro as imperfeições, tal como a escuridão é extinta com a chegada da luz. Eu me ligo, pois, a ti agora pelos canais do pensamento e me robusteço em face da tua atuação. Minha mente absorve a sublime energia e a encaminha aos pontos certos do meu corpo, tornando revigorados todos os órgãos e células. Estou plenamente convicta de que tu me preenches de saúde, de alegria e de paz, e isso me faz ficar preparada para a vida abundante. Gratidão, gratidão, gratidão. E agora, vamos virar a câmera para a nossa mesa real de final de semana. Te vejo já já. Olá, tá tudo bem com vocês? Eu estou aqui para te convidar para ser membro do nosso canal. Lá no nosso clube de membros, eu criei o Clube das Terapias. Tem a terapia da cura da criança interior. Eu explico por que você deve ter um diário da paz. E coloquei hoje a terapia para você aprender a lidar com o seu financeiro. Muita gente me procura e fala assim: o dinheiro entra aqui e sai aqui. Ou então eu tenho dificuldade para arrumar emprego, para parar no emprego, para guardar dinheiro. Não prospera minha vida financeira. E muitas vezes isso são crenças limitantes ou votos que fizemos em vidas passadas. Então, nesse mês de agosto, eu coloquei uma terapia para você fazer pelo menos uma vez na semana, para você meditar e aprender a assimilar que o dinheiro te pertence. E eu devo estar colocando ainda essa semana uma terapia para a crença de votos que você fez em vidas passadas que te impedem de prosperar, de progredir e de ser uma pessoa próspera. A Isa, como que eu posso ser membro desse clube? Onde tem o meu nome embaixo do vídeo, Isa F. Borsari Bioterapias, ao lado está escrito Seja Membro. Clique nesse botão e por apenas R$ 7,99 você vai ter acesso a essas terapias por todo o tempo que você estiver inscrito no clube. E é claro que é uma forma de colaborar com o nosso canal para manter ele ativo. E que nós possamos sempre estar servindo de instrumentos para ajudar você a ser cada dia melhor. Venha comigo, venha ser membro. Seja bem-vindo. Vamos lá, geminianos, geminianas, para esse fim de semana chuvoso. Estou aqui com meu cappuccino, já de lado, quentinho, porque a garganta tá que tá, né? Vamos orar. Assista aí o ritual
da Lua do Esturjão. Vamos participar na segunda-feira. Vamos lá, energias para geminianos e geminianas deste fim de semana. Gostei. A Imperatriz, tá vendo? Dos arcanos maiores, essa eu considero uma carta bastante favorável e muito assim poderosa, tá? Observe que ela está gestando alguma coisa que parece o planeta Terra, mas não é, né? É um globo com água, tem vida aqui dentro, né? Então, assim, aqui, essa, ela vem muito relacionada à abundância, à fertilidade. E ela indica que nesse fim de semana as coisas vão bem. Se você chegou aqui com alguma situação em mente, alguma pergunta, então, se tudo estiver no seu devido lugar, as coisas ocorrerão como você quer. Ela também traz informações sobre a figura de uma mãe na sua vida, não necessariamente a sua mãe biológica, mas alguém que desempenha esse papel, que lhe acolhe, que lhe protege. Ou então você é a figura de uma mãe na vida de alguém. Ou é aquela pessoa que cria bem seus filhos ou cuida bem da sua equipe. Então, assim, ela traz muito bom presságio, traz realização e sucesso. Então, nesse fim de semana, eu não sei qual foi a questão que te trouxe até aqui, mas pode saber que vem muita coisa legal para você de Gêmeos. Vamos ver a nossa mini mesa real através do baralho cigano. Gêmeos. Se você não é inscrito, se inscreve porque as previsões estão sendo diárias. Todo dia tem uma energia. Essa daqui é para o fim de semana, sexta, sábado e domingo. Vamos lá. Fundo de deck, a lâmina do coração. Olha aí que coisa linda. Peraí, vou pedir mais cartas. Peraí. Epa. São nove lâminas. Calma lá, dona Isa. Nove lâminas para Gêmeos. Vamos lá. Nove lâminas. Então, vocês têm aqui uma questão ligada a algum tipo de mudança que pode vir a acontecer ou precisa ser feita. Mas, de toda forma, essa cegonha aqui, espelhada com o chicote, né? Ela vem trazendo que você deve persistir, você não deve desistir dessas mudanças que você quer fazer, até porque elas são muito positivas e vão trazer uma energia muito bacana aqui na tua vida. Então, é necessário que você insista. Aqui está falando de um casal, uma mulher e um homem, um rei de paus e uma rainha de copas, né? É, que querem, podem contar com a ajuda aqui de um pai, de um avô, de uma pessoa mais velha para realizar essa mudança, esse sonho, viu? Olhando aqui as cartas de entorno, vocês têm uma questão ligada a novas amizades chegando, talvez pessoas que vocês vão conhecer ao realizar essa mudança. Eu vejo que é uma mudança física, não sei se de casa ou de cidade. Ou até mesmo de país, me parece, tem gente aqui querendo fazer uma mudança. Esse fim de semana começam os planejamentos, né? A colocar as coisas assim. Porque não é fácil fazer uma mudança, a gente tem que se planejar, tem que se organizar. Então, sabe, gêmeos, aqui vem falando disso, de boas amizades, pessoas mais positivas, que vão trazer boas transformações aqui para você. E veja esse homem aqui, ó, também, que pode, não precisa ser necessariamente um homem mais velho, mas como é um ás de copas, pode ser um homem que tem uma mente mais ampla, uma noção melhor de mundo, que pode estar te ajudando, te reestruturando. E aqui eu já não falo só de um pai, posso estar falando de uma pessoa que chega mesmo a nível afetivo. Vocês têm aqui também um novo relacionamento, como eu falei, né? Pode estar vendo aqui uma pessoa chegando, uma nova pessoa na sua vida, como também pode ser aqui
essas conversas, né, sendo pautadas, essas novidades chegando aqui para você de uma forma assim bem positiva. Aqui pode ser alguém que finalizou um relacionamento de forma judicial, que não foi muito feliz, mas o importante é superar desafios, é olhar para frente, é não ficar parado chorando sobre o leite derramado. Às vezes a gente precisa ter fé, fé na vida, fé na gente, fé que as coisas vão mudar e que vão melhorar. E eu vejo você com esse sentimento de mudar, esse sentimento de que quer fazer algo novo, um sentimento de se realizar, de se sentir mais leve, mais feliz. E eu vejo alguns de vocês fazendo viagens, né, realmente aéreas com boas notícias, apesar que o céu anda carregado, mas ninguém vai antes da hora. Olhando essa coluna aqui, vocês têm a carta do cachorro como energia central, espelhada com a montanha e o navio. Então aqui vocês têm uma questão de algum amigo que está com dificuldade, certo? Que está precisando do seu ombro, do seu apoio. E eu vejo que talvez esse amigo venha te encontrar ou você vai encontrar com ele. Por isso esse deslocamento e essa viagem, tá certo? Nessa coluna aqui vocês têm a carta do homem ou do as de copas, porque vem ali o símbolo, né? Quem vai fazer meu curso depois vai aprender muito sobre simbologia. E vocês espelham aqui com o coração e a cruz, e aqui me fala de um homem carinhoso, apaixonado e sentimental, que pode ser, né, você ou pode ser alguém na sua vida. Pode ser seu ascendente, por que não? Então, assim, só que esse homem apaixonoso, apaixonado, né? Apaixonoso, acabei de criar uma palavra. Apaixonado e sentimental. Ele é uma pessoa religiosa que está muito cansada, que está sobrecarregado. E eu acho, assim, que esse amor que está chegando na sua vida é um amor maduro, mas ele já apanhou muito, viu? Ele é desconfiado, ele é meio que, sabe? Ele quer começar algo novo, mas está com muitas marcas. Então é preciso ter calma, segurar, né? Aí, geminiano é assim, uma criatura para ontem. E esse homem aqui você tem que pegar leve, devagar. O anel espelha com a montanha e com o coração. E aqui fala que às vezes você já acostumou ser sozinho. Tanto que seu último relacionamento foi muito complicado e solitário, porque você precisa se libertar de algum tipo de trauma que você tem, que você tem um mundo muito próprio, né? É quase autista. É difícil você se entregar verdadeiramente, é difícil você colocar suas emoções para fora, e isso vem atrapalhando você, Gêmeos. Então, nesse fim de semana, vamos fazer aqui uma revisão. Faça suas contas, veja se você pode pagar uma terapia para você fazer uma limpeza de chakra, uma harmonização, fazer uma quebra de votos. Muita gente que não tem sorte no amor, na verdade, usou o hábito por várias encarnações e fez voto de castidade. Aí vem nessa encarnação aqui, não consegue ninguém. É, parece que é invisível até, né? Aqui nessa linha, Gêmeos, vocês têm o envelope espelhado com o navio e a cruz. Falando de documentos que talvez sairão na sexta-feira, você vai comemorar no sábado e domingo. Isso pode ser um passaporte? Pode ser um visto? Pode. Pode ser um contrato de trabalho para ir trabalhar em outra cidade? Pode sim, com toda certeza, tá? Então vem algo legal nessa sexta-feira, dia 16, que você vai comemorar aí no final de semana. E vai precisar da ajuda de algum familiar mais velho para poder mudar. E eu vejo aqui você buscando informações para essa viagem. No geral, aqui, geminianos e geminianas, quando vocês têm essa energia aqui da Dona Cegonha, né, como energia base do seu jogo, é uma energia positiva? Claro que é. Mas ela tem os seus contras, como todas as... Na saúde, ela traz um alerta. Faça exame da sua tireoide, faça um exame das mamas, né? Ovário e útero, tá muito ligado aqui. Os meninos, né?
testículos, dá uma analisada aí como é que tá o seu sistema hormonal, principalmente a parte reprodutora. E de toda forma, aqui, ó, indica que você deve aceitar as oportunidades que vêm, porque as mudanças que estão ali serão positivas que vão surgir. E a Imperatriz confirma isso aqui na tua leitura. Então, olha, pode ser até uma promoção, né? Uma mudança de casa. Mas de toda forma, eu vejo você esse fim de semana se mexendo, inquieto e planejando seu futuro com bastante alegria. E é isso, nos vemos na segunda-feira. Desejo muita luz, muita paz. Que os passos de Jesus sejam o guia da sua caminhada. Gratidão, gratidão, gratidão. Olá, hoje vamos falar da cura da alma. Muitas vezes trazemos uma programação de dor que se manifesta física ou emocionalmente, não conseguimos identificar a sua causa. Mas quando se busca no inconsciente, é possível não só encontrar a causa, como também desfazer essa programação. Ou seja, através de uma lembrança de uma situação ocorrida no passado, seja lá no ventre da mãe, seja na sua infância. E tem pessoas que me relatam uma outra vida, e eu sei que é porque elas nunca estiveram naquele lugar, e elas me descrevem com tantas riquezas de detalhes, que eu sei que não é nem nesse país. E assim a gente pode reprogramar a saúde e a qualidade de vida. Para quem é indicado essas sessões terapêuticas? Para quem sofre de depressão, de desordens do sono, alcoolismo, dependência emocional, alergias, enxaquecas, asma, diabetes, fobias, pavor noturno, incontinência urinária, agressividade, rejeição, inseguranças, tiques, compulsões em geral, alterações sexuais, complexo de inferioridade, tristeza, comodismo, alterações do humor, ciúmes e por aí afora. A cura tem que vir de dentro. Nada que venha de fora vai curar uma pessoa se interiormente ela não dá permissão. Então, quando a pessoa se abre verdadeiramente para isso, se conecta com a sua essência, a cura se processa. As sessões terapêuticas, nós vamos acessar as lembranças que estão dentro de nós através do uso de técnicas específicas. E aqui a minha terapia é muito personalizada. E quando eu trabalho com grupos, com empresas, a gente tem um objetivo. Então a gente conversa com as pessoas e vamos ver o que precisa ser curado, o que a empresa quer que cure em um determinado grupo de funcionários. O objetivo é levar ao autoconhecimento e à cura de padrões negativos trazidos do passado. Então, antes de iniciarmos qualquer sessão terapêutica, tem que haver um objetivo, como o que nos trouxe aqui agora. E para acessar as memórias que estão no inconsciente, há necessidade de se ter a pergunta-chave em mente, ou seja, a intenção da prática: por que é que eu estou fazendo essa sessão terapêutica? E aí desligar-se dos pensamentos e penetrar no âmago do ser, no silêncio. Para isso, usa-se o relaxamento físico e mental. Vamos começar uma técnica? Gratidão, gratidão, gratidão. Meu contato 739-9853-0003.